Hello, how'd you do? I'm not broken, I'm just split in two. Hope you're fine, ain't got time to do everything you said you would. Frames of the past and the memory of you just come running by. Pictures of sunny days with your smile in the bar. How could they say I was broken? How could they say you made me come undone? Now I know that it's okay. Unlike my friends, you are nothing like that. Meus amores, olha essas montanhas indo aqui para Peruibe, São Paulo, né, amor? É São Paulo aqui? Não, você é louco? Não sei o que é aqui não, mãe. Gente, olha essas São Paulo, montanhas, que lindo! A gente acabou de passar perto de uma tribo indígena. Deve ser gravado. Olha, gente, que lindas essas montanhas. É que vocês não têm a noção de como eu tô vendo aqui. Cheio de nuvens, tudo maravilhoso, olha. Se for chegando mais perto lá, eu vou gravando pra vocês. Não sei como é que vai fazer, se vai cortar a rua. Mas olha, carregadas de nuvens. Lindo, né, amor? Perfeito. E, gente, a serrona, ó. Coisa linda. É gigante, né, velho? Nossa, gente, olha a altura disso. É que vocês não tá tendo a noção que a gente tá tendo aqui, mas olha que coisa linda. Olha lá. Dá pra pegar Olha direito. aquela lá, a nuvem tá quase cobrindo mesmo. Olha lá. Lindo. Gente, que delícia. Só o ar daqui é diferente, né? Ó, pessoal, passando aí no meio da serra, ó, que belezinha. Nossa, olha que coisa gostosa. Lights out, hearts beating faster in a minute. I'm high on slow dancing with
with you. 1, 2, 3, keep it going, last forever. All blacked out, then flying with you. I don't care that my mind's gone insane and my heart will burst into flames. No, I don't care about the heartache and pain. Just don't let the memories fade. We know we are lost, in love with a lust, but heart trumps the mind, so we'll win anyway. Yeah, we own the sun, naive, wild and drunk. Oh, 'cause it's all up, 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 up. When I'm with you, I'm with you. Faster, getting wilder. Don't care if I get out alive. You feel that beat getting harder, floating on it. We're rebels, at least for tonight. I don't care that my mind's gone insane and my heart will burst into flames. No, I don't care about the heartache and pain. Just don't let the memories fade. We know we are lost, in love with a lust, but heart trumps the mind, so we'll win anyway. Yeah, we own the sun, naive, wild and drunk. Oh, 'cause it's all up, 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 up. When I'm with you, I'm with Chegamos, olha lá, tô na serra. E eu tô aqui com a minha picotinha. A gente tá ventando bastante aqui. Vou estar gravando aqui essa praia pra vocês. Nossa, que delícia. Bora lá. Ai, meu chinelo, bebê. Dá pra ir de chinelo? Nossa, que vento. Olha isso, gente. Que maravilha, hein? Sede. O negócio é bonito, hein? Olha isso. Gente, olha esse aquário que lindo. Isso aqui é o quê? Uma carpa? É. Olha lá. Olha que lindo. Que gracinha, olha. Olha esse aqui. Será que é peixe de verdade? Acho que é aquele pedra, né, gente? As criançadas fazendo a festa aqui, ó. Que legal. Bastante coisa, gente. Brinquedo. Não é pra mexer, não é pra bater aí, não, tá? Não é pra bater no filho, não. Gente, o que acontece? Acho que nós vamos pra outra praia. Deu ruim. Porque onde a gente quer ir, precisa pegar um barco. E é R$50 por pessoa, sabe? É um pouquinho caro. É numa ilha, tá vendo? Lá naquela ilha lá. Lá no meio que a gente tem que ir. Eu tenho medo de andar de barco, gente. Tenho medo com o bebê. E aí, pessoal, tudo bem? Olha essa praia, tá top. Onde é o Peruibe? Não sei. Não sei, acho que é Peruibe aqui, não sei. Gente, aqui ó, a gente tem a paisagem. Vira pra cá, amor. A gente tem a paisagem de todas as serras, ó. Tem lá e tem aqui também, ó. Ó que lindo. Tem aquele pico lá, ó. Lá no balcão. Que a nuvem chega até lá, acredita? Nossa, que da hora, velho. Aí você olha pra cá também, onde a gente tá localizado, é ali na frente.
vi. Tá onde esse mar lindo aqui. Sério. A gente queria ir lá pra aquela ilha. Lá no meio, lá, tá vendo? Isaac! Só que pra ir lá, pera aí, pessoal. Só que pra ir lá, pessoal, tem que ir de barco. O cara cobra 50 conto por pessoa pra ir lá. Eu achei muito caro. Sei. Gente, lá é lindo, maravilhoso. É Tem lindo. piscinas naturais. Nossa, é um paraíso lá. Mas tá um pouquinho, tipo assim, não é questão, né, de tá caro. É questão que eu tenho medo de carenê e chover, sabe? Alguma coisa lá e eles marcam o horário pra ir buscar. E se chove, né, eu tô com a bebê lá. Também tem isso. Olha o Isaac lá. Vem, Isaac, eu vou falar. Olha ele ali, ó, de vermelho. E olha aqui, esse aqui. Isaac! Vem! E olha essa daqui, agarrando meu... Gente, ela tá louca pra ver o Isaac. É um fogo, é um fogo. E aí, Camille? Olha o fogo, olha o fogo. Nossa, ela gosta. Eu vou gravar de frente pra vocês verem. Ela que vem. Olha aqui, ó. Cadê o Isaac? Isaac! Vem! Vem logo! Olha, gente, que maravilha. Isso daqui é lindo demais, gente. Olha que perfeição de Deus. Lá tem uma ilha maravilhosa. Olha isso, são montanhas. Delícia, hein? Coragem. Ixi, deixa o celular. Deixar o celular, Você ia embora na casa e ficar lá com ele. Wish I could say I was finally over you, but that's not the truth. Everyone always keep falling in love again. The fuck's wrong with them? I don't understand. Maybe it will pass by. Someone save me before I pass out. I'm too lonely to be done. I'ma drink at this place. Yeah. Why am I the only one who's left in the rain with nobody to hold on to? Why am I the only one who's feeling this pain when there should be two of us? And yeah, I know we both wanted different things, but letting go just comes easy to you, don't it? Why am I the only one? Chegamos perto da praia. Olha a onda. Hoje o mar tá de boa. Ontem a gente foi no Itanhaém. Tá boa. Olha o Isaac brisa. E aí, Isaac? Você vai aonde? Vou gravar ele de pertinho. Dá um oi aqui pro pessoal. Olha aqui. Dá um oi pro pessoal. A Isadora já tá indo. Ó, bem trajada. A Camille. Passou protetor, amor? Eu também passei, me queimei. Nossa, me queimei demais. Top, hein? Rapaz, como é que pode, né? No mundo existe mais água do que terra. E mesmo assim, a terra prevalece da forma que tá. Estranho isso. Deus é perfeito, hein? Então vai, mas tem medo. Então chegou a hora da gente ir embora. Cansada, amor? Pouquinho? 3 dias na praia, né? Agora fazer os preparativos para o Natal. Gente, eu vou gravar lá pra vocês me arrumando. Então se inscreva no canal e deixa o like pra não perder o próximo. Isso.